iniciando mais um vídeo aqui do nosso canal, tá? Porque pela segunda-feira, na segunda que tô iniciando, à tarde já são 2:30, por aí assim. Pela manhã não consegui fazer nada, passei a manhã lá no mercadinho, precisou pegar as compras lá no depósito. Então, já cheguei na hora do almoço, aí fui almoçar, descansar um pouquinho, fui deitar. Tava cansada. E agora, né, que eu vou dar início, né, a fazer aquela limpeza e organização da minha casa. Vou faxinar, tá? Vou ver o que é que eu vou fazer por aqui. Gente, a minha samambaia, né, tá cheia de largata. Eu só descobri agora de manhã, porque... Ó, aqui tá aqui. Tava cheio de folha. Todo dia assim, umas folhinhas no chão, ó, tá? E aí tinha umas bostinhas miudinhas. Eu digo bostinha, gente, porque é assim, umas bolinhas bem pretinhas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, tá? Aí eu fiquei pensando, eu acho que é de largata. Aí eu disse, ai meu Deus, eu tenho um pavor de largata. Aí Gustavo disse, é largata sim. Aí também nem me importei. Quando olhei, tava só escutando aquele negócio borrifando, era Gustavo. Tá, Gustavo borrifou, né? Baigon na planta, tá? Aí com os pedaços, aí agora quando fui olhar, né? Aqui, ó, no cantinho do café, tá tudo cheio de largata, ó, caiu um bocado. Aí eu vou tirar ela, vou levar ali pra fora, porque eu acho que tem mais e não dá nem pra me ver que tem lagarta, né? Porque é verde. Ai, Senhor do céu. Aí eu vou dar na baigon, não sei se vai matar ela, mas eu vou dar umas borrifadas de baigon, que mata barata. E depois, né, eu lavo ela com água. Eu jogo água nela, né, pra tirar. Olhando assim, não dá nem pra perceber que tem lagarta. Deixa eu olhar aqui direitinho, ó. Não dá nem pra ver. Né? Mas tava comendo minha planta todinha. Tava comendo. Ó, meninas, tá vendo? Cheio de largatinha. Tão morta, porque Gustavo passou o baigon. E pela manhã amanheceu assim aqui, cheio. Cheio de cocôzinho. Aí eu vou tirar aqui, né? Vou lavar isso aqui. Vou tirar a tampa. Ó, tá cheio aqui, ó. Já tá engomo, tudo preto, ó. Tá? Aí vou limpar aqui o cantinho do café. Tá bastante sujo. E vou dar uma borrifada de baigon lá nela, né? Espero que não mate a planta. Eu vou juntar toda a louça, né? Pra colocar na bacia, que tá assim, ó. Que aqui é pela manhã, né? Comentei com vocês. Mas eu acordei cedo e já adiantei aqui, tá? Ó, aqui eu já passei até um alguinha pelo meio. Coloquei roupa pra lavar, ó. Falta colocar... Já lavou, né? E falta eu colocar pra secar, tá? Ó, tudo limpinho aqui, meninas. Aí eu vou trazer a louça pra cá. Vou tirar minhas plantinhas que eu deixo aqui na lateral. Aqui deixei alguns paninhos de chão que tava encardido. De molho com água sanitária, ó. Tá? Já lavei aqui tudo. Lavei tapete, ó. Esses eu lavei na mão. Ele solta um pelinho, né? Aí eu não quis colocar na máquina. Minha máquina já tava lá, limpa. Aí eu não quis botar pra não sujar a máquina também, ó. Aí lavei aqui, deixei aqui, ó. Que eu lavei aqui no chão, né? Com a vassoura e a escova. Eu coloquei aqui nesse varal, ó. Aqui a marcha tá sol, rapidinho seca. Ó, tá tudo organizado por aqui, tá? Já adiantei bastante. Deixei o paninho de chão por aqui. Né, gente? Vou já colocar mais umas roupinhas pra lavar. Ó, as plantinhas eu já aguei hoje. Tá? A bacia tá aqui, ó. Porque eu vou pegar ela pra mim tá colocando a louça. E os tapetes tá aqui, ó. Eu só vou guardar eles quando os outros secar, né? Amanhã eu pego aqui o meu armário e faxino e guardo os tapetes, tá? Mas hoje, né, gente? Então eu vou pegar mais... aqui na lavanderia, tá? Pra mim já tá organizada. O Gustavinho tá aqui, vai tomar água. Dá um oi, Gustavo, pra me dizer. Escuto não. Oi. Aí é isso, né, gente? Ó, peguei aqui a bacia pra me juntar essa ruma de louça e lavar lá fora, porque rapidinho lavo e deixo na bacia secando e machado eu guardo, né? Então, bora aí, vou colocar vocês aqui no tripé. Oi, gente, bom dia, né? Por aqui já é no dia seguinte, pela manhã, onde eu não consegui fazer nada em casa, aí que acumulou mais coisa ainda, né?
Ontem de manhã, passei a manhã lá no mercadinho, que eu tinha comentado com vocês ontem, né? Cheguei, fui almoçar, aí fui descansar um pouco, porque eu tava bem cansada, que eu fui dormir tarde editando o vídeo. Então, eu dei prioridade deitar um pouco depois do almoço, e quando eu me levantei, né? Aí eu fui fazer minha caminhada. Eu tinha duas opções, ou ia caminhar ou ia limpar a cozinha. Então, eu preferi deixar a cozinha bagunçada e caminhar, tá? Eu tô dando mais prioridade, gente, um pouco a mim, né? Essa jambaia dela cheia de lagarta. Eu mostrei ontem. Mostrou? Aí diz a ela hoje, as lagartas. O que sumiram tudo. As lagartas, gente, ficou lá na tábua, né, do Mickey. Eu disse, eu não vou nem mexer, eu deixar elas aí, elas estão quietinhas. Estão mortas, né? E hoje eu vou limpar lá e tirar as lagartas. Não tem mais. As lagartas sumiu. Enfim, já procurei essa lagarta, não foi, Gustavo? Nas minhas plantas vivas que tem aqui dentro de casa e não tá. Você não tirou, não? Tirei não, tirei ontem. Só se Larissa tirou, né? Mas Larissa saiu pra trabalhar, né, gente? Larissa tá trabalhando agora, então sai 6 horas da manhã, tá? E eu perguntei já a Dóia, Dóia, você tirou as lagartas que tava lá em cima? Que elas são bem pequenininhas, né? Ele disse, não. Houve outro inseto e comeu. Será que o grilo não come? Não sei. Não sei, né? Que de vez em quando aparece um grilozinho aqui em casa, né? Eu moro aqui no interior, então tem bichinho mesmo. Será que barata não come? Não sei, Gustavo. Que a barata de lá, você vai procurar ela. Gustavo já procurou essas lagartas aqui por causa, não achamos, foi, Gustavo? Aí, gente, né? Por aqui, né? Eu já adiantei algumas coisas lá na lavanderia e tudo. Depois mostro agora, né? O que eu vou fazer, né? Eu vou pegar de jeito aqui minha sala, minha área que tá suja. Vou tacar uma água pra lavar, tá? Vou aspirar meu sofá também. E é isso, tá, gente? Bora ver o que eu vou fazer agora, né? Aqui por casa. E deixa bastante like no vídeo, né? Pra fortalecer nosso canal. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. You'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you. Some of the time, I would have seen all of the signs.
to everyone I know. Buy me a drink and help me let go of the suffering. Oh, help me get back again. Cause we had love enough. Where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can write all the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away. Back then.
Before, can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. Aí aqui, gente, ó, já terminei, né, de faxinar a sala. Uma faxina bem pesadona mesmo, tirei pó de tudo. Joguei água no chão, né, com sabão. E depois eu finalizei com um desinfetante, né. Aí hoje eu mudei a posição do sofá. Tirei aquela parte que fica em L. É a parte que fica em L, ó, tá? E deixei lá o outro que fica assim, ó, de lado. Aí juntei ali no meio, ó. E ficou o sofá grande, sabe, de frente. Eu faço sempre assim, né? Deixo ele em L e depois, né, gente? Quando eu abuso, pra deixar mais espaçoso, eu deixo ele assim, tá? Sendo um sofá só. Aí eu coloquei o puff lá. E o outro tá no quarto de Gustavo, porque tá sentando lá pra jogar, né? Aí deixei. O tapete tirei pra lavar, tá? Já foi lavado e tudo, o tapete tá lá escorrendo em cima da cadeira. Por aqui, né, gente, ó, já finalizei toda a faxina bem completa mesmo, ó, tirei o pozinho de tudo, agora a casa tá ficando limpa, né, cheirosa. Marie tá aqui, né, Marie? Eu gravando e elas perto de mim, eu fui tirar as fotos, gente, pra capa, elas saem na foto, né, Marie? Ei, Marie? Aí, por aqui, né, já finalizei tudo, e aqui, gente, na área, tá? Lavei tudo, né? Tá tudo lavado agora, limpa, que a área tava bastante suja. O tapete eu joguei ali em cima das duas cadeiras, vai ficar ali, em cima da calçada. O machado eu coloco pra dentro, deixo aqui nesse espaço, ó. Deixei minha sandália aí escorrendo, coloquei o tapete lá. Aqui, né, menina, já finalizei toda a faxina, né? Bem pesadona mesmo e completa, ó. Tá tudo limpo, não mostrei em detalhes pra você, pro vídeo não ficar grande, tá? Cauã! Ele chora já, chamando a mãe dele. Aí é isso, né, gente? Já finalizei por aqui, tá? Tudo. Pode colocar um tapete aqui na porta. É, meninas, então, por aqui, né? Graças a Deus, já finalizei tudo, tá? Não mostrei pra vocês lavando. E aqui também, né? E aqui, né, também já finalizei tudo. Ó, tá tudo limpo. E agora vamos pra cá. Acredito, gente, que quem carregou as lagartas que tava aqui foi as formigas. Ou se não foi o barulho. Porque tem um aqui e tem formiga aqui que eu tô vendo. Ou se não foi o barulho. Ou gente, tá vendo? Foi as formigas. Por isso que eu andei. Com medo da formiga,
Não é bom a gente comer com formiga, né? Porque elas carregam tudo, ó. Mãe, põe ela. Ou se não for os baribondos que também levam pra aquelas caixinhas de barro. Eu sei, mas ele leva vivo pro bichinho comer, sei não. Viu? Enfim, é sumido muito. Daqui a lagarta. É muito que tá. Eu vou dar uma organizada aqui na minha cama, tá? Como eu já terminei aqui a sala de jantar, eu vou pegar, né, e dar uma organizada aqui bem rápido, botar a coxa tá lá em cima, ó, tirar essas roupas, já vou colocar aqui minhas plantinhas aqui em cima logo, ó, né, pra adiantar, tá? E vou dar uma esticadinha, gente, aqui na manta, dar uma organizada, botei o mosquiteiro lá já no cantinho dele, ó, tá? Vou passar hoje a vassoura, né, por aqui. Só pra tirar os cabelos, ó, tem bastante. Vou dar uma passadinha de vassoura só e pronto, porque é, hoje é terça-feira, né? Quando for lá pra quinta ou sexta, eu tiro tudo aqui pra colocar pra lavar, né? E troco o lençol e tudo, né, gente? Aqui é tudo limpo, tá? Mas vai ficar aqui mesmo. Ó como é que tá essa gaveta. Minha roupa tá uma bagunça, precisando dar uma organizada. Aí eu vou tentar organizar aqui bem rapidinho, só por cima mesmo. A gaveta outra despencou, tá ruim de abrir. Aí vou ver se eu ajeito ela agora, né, pra não ficar assim. Eu vou colocar vocês aqui no tripé e tirar aquelas roupinhas, né. O banheiro, é, já dei uma limpadinha na pia. Falta só bater os tapetes, né, pra passar a vassoura. Porque minha casa tava bastante suja, né, gente. Tá ainda. A bagunça mesmo tá na cozinha, né. Some of the time, I would have seen all of the signs of our fault.
it back again. Cause we had love enough, a bit of time, a bit of luck. Now I'm dreaming up, losing my getting us stuck. I don't know how to start over with someone else. Thinking of you still making me breathless. We had it good, baby, we had it bad. I let you go, now you're stuck in my head. Like an all out, drawn out. It's what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I'll make it home. I don't know, not like I care. All I know, turned up this gold. Only know I want the best of us. So I aí aqui tive que tirar tudo das gavetas, na gaveta de cima, né? As fronhas, as cortinas, pra colocar, gente. Graças a Deus consegui, glória a Deus. Pense numa trabalheira, gente. Colocar essas gavetas em ordem. Wish you stay. Right with me, I can't shake that feeling that we said goodbye too soon.
was getting late. I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about us. I won't forget a single thing from drunken nights to Sunday mornings and how you smile at me. Wish you'd stay. How it's supposed to be. Wish you'd stay. Stay here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. Aí aqui, ó, já terminei, né, de arrumar minha cama. Dei uma esticadinha aqui na coxa, deixei a mesma manta. Tirei a roupinha que tava lá em cima da cômoda, né, e já guardei, que era mais de Gustavo. Aí a minha da caminhada já deixei ali, ó, no ponto. Já tá separada. E é isso, né, gente? Coloquei as plantas lá. Aí pra, lá pra quinta-feira ou sexta eu vou tá tirando pra botar pra lavar, né, tudo aqui. As capinhas da almofada e tudo. Passei a vassoura, não vou passar pano, ó. Dei uma limpadinha só lá na mesinha, que tava com um pouquinho de poeira, aí passei o paninho só. E aqui, ó, no banheiro, dei uma batidinha nos tapetes e passei a vassoura. Aqui tá limpo, tem duas toalhas aqui. E é isso, né, gente? Tá eu já aqui suada, tá tão quente, tá abafado o tempo, tá? Aí passei um paninho lá no espelho, mas nada de faxina, sabe, gente, aqui... Só aquela manutenção mesmo de limpeza. E aqui, ó. Aqui é limpo, né? Essas colchas. Porque eu tô precisando faxinar meu guarda-roupa. Tirar tudo que tem na parte de cima que eu boto as colchas. Pra tá, né? Organizando elas, ó. Então, tá bem bagunçado lá em cima. Não vou nem abrir pra vocês verem agora. Mas quando eu for arrumar ele, eu gravo. Eu acho que aqui não tem nenhum vídeo eu arrumando meu guarda-roupa. Tá, mas ele tá precisando, sabe, gente, tirar tudo e limpar pra organizar. E aqui, né, tá assim, ó. Aí vai ficar aqui, gente, é tudo limpo, limpo, aqui também. E organizei aqui, gente, porque essa cômoda tá só pela misericórdia, sabe? As gavetas empancando. Aí aqui fica fronha, capa de almofada, cortina, ó. Tá organizado, tá bem pesado, tá? Aqui eu não vou nem abrir, mas tem minha prancha e a escova de cabelo. E aqui fica minhas blusas e vestido, tá? Ó, porque o short, calça e outras roupas ficam lá na ponta. Então, ó, ficou assim organizado. Deu maior trabalho. Eu até caí pra trás, gente, com o peso da gaveta. Ai, meu Deus do céu. Mas é isso, né, gente? Por aqui já finalizei, né, a casa, eu quero deixar a casa toda faxinada, né, limpa, gente, porque tava bem bagunçado, praticamente foi 2 dias sem eu fazer nada, que foi domingo e segunda, né, mas por aqui, né, já finalizei tudo, ó, tudo limpo e organizado, e agora vamos pra cá. Aí aqui eu já tirei o suplá, né, dei uma limpadinha aqui na minha mesa, que tava bastante bagunçada e suja, coisinha do café, né, então já tirei tudo, deixa eu centralizar aqui, ó. Passei um paninho aqui, tá? Vou ligar minha caixinha de som pra ligar um somzinho. Aqui, ó, já limpei o cantinho do café, ó, tá? Passei um paninho aqui no espelho, limpei aqui por cima. Não coloquei ainda, né, a planta aqui de volta. Ela tá lá fora, né? Então, mais tarde eu coloco ela de volta, tá? Aí aqui, ó, tá sem biscoito, depois eu vou colocar uma bolachinha. E aqui, gente, ó, limpei a tábua, tá? Virei o lado dela, dá pra usar os dois lados, ó. Aí ficou assim, tá tudo limpinho, organizado por aqui. Aqui tá sujo, né, ó? Mas quando eu for passar a vassoura aqui na cozinha, eu passo aqui, tá? E a louça, ó, já coloquei ali que tava em cima da mesa. E agora, né, vou tirar essas. I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging. And you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. You can light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's all me, I don't need a boost.
This is every part of me and everything I do. If it's the money part you're digging me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will business. I can be your gun, baby, you'll be the trigger. Let's put up a show that we'll never forget. Yeah, baby, there's no shame. We'll take it as far as we want to, so listen. Stop at any place that is better than prison. Put it all on me, I don't need the booze. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you're digging me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will go. Aqui, meninas, mudança de plano, né? Eu ia colocar o feijão agora no fogo, já não vou colocar mais. Vou deixar pra colocar à noite ou amanhã mesmo de manhã. Hoje não vai ter feijão pro almoço. Já tá tarde, né? Larissa até já chegou já. E não tinha nada pra almoçar. Quando ela chegou, já tinha saído. Juntei toda a louça, né? Tá lá na lavanderia pra me lavar. Fui na rua comprar algumas coisinhas que tava faltando. Tá, não tinha nada pra fazer suco, tá, meninas? E aí, dei um pulinho bem rapidinho, cheguei. Larissa disse que vai preparar o almoço, né? Uma coisa bem rápida mesmo pra gente almoçar. E já vai adiantar pra mim, né? Enquanto isso, que ela vai cuidar do almoço, eu vou lá pra lavanderia lavar a montanha de louça que tá lá. Eu acho melhor, né? E depois do almoço, eu limpo a cozinha. Aí, meninas, ó, peguei uma conchinha de banana. O maracujá quase que eu caio pra trás. Deu vontade de devolver, juro, meu, já tava no caixa. Sabe, eu não olhei o valor, fui só pegar 3 maracujá pra fazer suco agora, né? Pra gente tomar. Gente, o quilo de maracujá tá mais de R$17. Eu acredito que aqui deu mais de 1 quilo, deu 17 e pouco. Deu vontade, juro, de devolver. Mas tá muito caro. E a mulher que deixa os maracujá aqui em casa falou que essa semana vai trazer, tá? Então, gente, pra comprar no supermercado tá muito caro o maracujá. Ó. Aí peguei aqui uma carne com osso. Lombo serrado, tá? Deu 1,890 kg. E peguei cupim de boi, tá? Deu 67,90, 2,800 kg. Aqui eu vou fazer uns bifezinhos. A gostadinha pegou um doce de leite, pegou umas escovas pra trocar. Uma massinha de bolo, tá? De chocolate. Isso aqui foi Dóia que pegou, pra chupar. Tá? E vi essas comprinhas aqui bem rapidinho. Gente, Larissa já colocou aqui uma charque pra cozinhar, que ela vai preparar o almoço. Eu acho que vai fazer macarrão, alguma coisa, tá? Eu ia fazer o feijão, ó, nem vou mais. Deixar pra amanhã, porque já tá tarde, tá? E é isso, né? Agora, enquanto ela prepara o almoço, eu vou dar uma... lavar logo a louça pra escorrer na bacia. Aqui, gente, ó, Larissa tá preparando o almoço, tá fazendo umas panquecas. Eu... coloquei um arroz refogado, né? No fogo. Já fez aqui algumas. E vai fazer umas panquequinhas recheadas. E já liguei o forno, né? Pra adiantar. Que ela vai botar no forno. E daqui a pouco o almoço já vai estar pronto. E aqui, meninas, ó. Carreguei toda a louça, né? Pra cá. Já lavei bastante aqui, ó. Tá? Ainda falta essas. A água. Acabou, gente. Não tem. Tô esperando chegar. Tá, mas enquanto isso, né, pra mim não perder tempo, eu vou pegar as roupas que tá na máquina pra botar pra secar, né, já vou fazer isso. Porque quando chegar a água, eu já coloco as que Larissa chegou, né, pra lavar. E é isso, né, gente, ó, vou colocar pra secar pra não perder tempo, né. Tem que esperar que a água chegue pra me lavar.
'cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can ride out of the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Someday. Scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want. E aqui, meninas, ó, já terminei de lavar toda a louça. Vai ficar aí escorrendo, tá? Machado eu guardo. A pia tá limpinha, ó. Tá tudo limpinho por aqui. Deixei o pano de chão aí. E vai ficar, né, gente, ó. Vai ficar aí. E meninas, ó, coloquei as roupas, né, pra secar. Aqui fora, ó, tá ventando bastante. O sol tá quente. Né? Então vai ficar aí, mais tarde eu tiro, coloco pra aqui pra lavanderia, né? Se não tiver terminado de secar, mas vou deixar aí. Água, né? Aí eu finalizei lá já a louça. E aqui já tem mais roupa batendo, tá? Pra não acumular muito. Quando lavar, de tardezinha eu boto pra secar nos varal, né? Que já as outras já vai estar seca, né, gente? E agora, né? Eu vou aqui pra cozinha. E aqui, gente, já vou colocar meu almoço, ó. Tá bonito, já tá fervendo aqui a panqueca recheada com molho que Larissa fez. Não quer aparecer, tá? Tá aqui toda... um calor da bexiga, né, Larissa? Aí, gente, vou tirar aqui, né? Umas duas pra mim. Já coloquei aqui um arrozinho, ó. Vai ser nosso almoço. Bora almoçar. Bora almoçar que a gente tá morrendo de fome. Aí aqui, gente, eu coloquei, né, o arroz, ó. Coloquei aqui as panquecas. Tá tão cheirosa. Um suquinho de acelora. O marido já veio pegar o dele, né? Falta só o Gustavo almoçar. Larissa acabou de pegar o dela. E é isso, né? Já são 12h40 e já tô aqui tremendo de fome já, sabe? Isso é o tarde hoje, almoço.
just to find myself. Yeah. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving every mile, and now if I've been wild, it's all been a waste of time. You can't be by yourself. Yeah. I got my problems. Lately I've been fading out, holding out. Waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Together, even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through.
so we should try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on. Baby, you and me, we're so messed up together. Já terminei, né, toda a faxina na cozinha, cozinha limpíssima, né, graças a Deus, pós-almoço. Já finalizei, né, por aqui, já dei de conta de tudo, menina, estou super cansada, mas já finalizei, né, porque teve que lavar lá a frente, lavei bastante tapete pela manhã cedo, acordei de 6 horas da manhã, então, né, deu tempo de finalizar as coisas. Minha mãe chegou aqui agora. Dê um oi, mãe, aí pro canal. Oi. Diga aí o que eu manda. Eu vim mostrar um celular aqui, era pra seu pai. Foi? Na próxima semana, se pronto. Aí é isso, né, menina? Já finalizei por hoje, né, por aqui. A limpeza da minha cozinha e da casa. Terminei agora. Foi grande, viu? Foi, porque aqui tava sujo, viu? Aí eu tô falando que eu acordei, era 6 horas. Foi mesmo, 6 horas da manhã. Aí varri quintal e lavei os tapetes que tava lá na frente. Aí tô cansada demais já. Né, gente? Minha mãe acabou de sair agora daqui de casa, né? Veio me mostrar um celular pra tirar pra meu pai. E, menina, já que não tava comentando, né? Já finalizei por aqui. O maracujá coloquei na geladeira, tá? A carne tá aqui também, ó. Tá vendo, meninas? Ó, eu ainda vou cortar. Vou já cortar. Vou tomar um banho, tomar um café. Aí, mais tarde, né, eu vou cortar ela já pra ficar no ponto, no congelador, pra mim não ficar dura, né? E essa daqui eu vou mandar a Doia fazer os bifes pra mim. E quando chegar, eu tempero uns e outros boto no congelador. Aí, pessoal, né, já finalizei toda a faxina bem pesadona na minha casa, faxina bem completa, tava bastante sujo mesmo. Eu tenho ainda muito tapete acumulado de algumas semanas aí, né, que foi acumulando. Eu lavei os que lava na máquina, eu coloquei, né, e aqueles, gente, são um pouco duros, não coloco na máquina, eu prefiro enfregar na vassoura e puxar com rodo. E rapidinho, né, eu lavei, deixei lá, eu acordei de 6 horas da manhã, tomei meu café e já peguei, sabe, pra finalizar logo a casa. Mas sabe que horas são? São 4 horas da tarde. Porque ainda fui na rua comprar umas coisas que tava faltando, que nem vocês viram. Então, gente, foi bem puxado hoje pra mim. Mas tô aqui só vagaçoada. Aí minha mãe chegou aqui agora, a gente tava conversando. Aí eu vou já pra lá tomar um café, perguntar se tem café pronto, as que tem. Ia fazer uma tapioca pra mim comer. Aí vou tomar um banho e vou pra lá. Ficar um pedaço lá, né? Lá na área comer, gente, que lá é bem ventilado. Vou sentar lá e relaxar um pouco, né? Quando eu chegar em casa mais tarde, eu vou cortar carne e deixar no ponto já para amanhã. Aí amanhã tem que fazer feijão, que não tem. Larissa preparou o almoço, ainda ficou, né? Tá lá dentro do forno.
Tá, pessoal? Espero muito que vocês tenham gostado de ter me acompanhado aí. Meu dia, tá bom? O dia vida real aqui, gente, foi o dia gravando aqui pra vocês, né? Um pouquinho de cada coisa. Eu fiz muita coisa sem gravar, tá? E é isso, tá, gente? Fica aí todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo, pessoal, se Deus quiser.